Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal de Chácaras à Venda da Imobiliária Delta. Aqui é o Nil. Nós estamos em Bocaiúva do Sul, Paraná, para apresentar mais uma propriedade à venda para vocês. Estamos bem no portão de acesso. Estamos a 2 km da BR-476, a 8 km da cidade de Bocaiúva do Sul. Da porteira para cá já faz parte da propriedade. São 7 chácaras à venda. Temos 3 opções pro lado de cima da rua, onde não pega água, mas pega bastante vista para as montanhas, para as serras, para lá. E temos 4 opções pro lado de baixo da rua, que dá acesso ao rio. E a gente vai começar a apresentar estas chácaras para vocês. Vamos descer lá embaixo, mostrar o rio. Depois subimos novamente e vamos mostrar as demais propriedades. São áreas de 10 mil metros e áreas de 20 mil metros. Nós vamos descer. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Também deixar seu comentário. O rio que faz divisa com essa propriedade aqui é o rio Capivari, em Bocaiúva do Sul. Aqui onde eu estou aqui é uma rua desativada, que vai sair ali na rua principal, então ela pode ser aberta novamente. Esse barulho aqui é do rio, é as corredeiras de água lá embaixo. Nós vamos descer lá. Aqui está uma das divisas. Essa aqui onde a gente está é uma das chácaras. Então a topografia aqui não tem muita área plana. Nessa parte de baixo aqui da rua.
Aqui embaixo é plaino, bem nessa parte aqui, ó, é plaino, mas a descida lá de cima até naquela árvore seca ali é em declive. Mas aqui é bem plano, gente. Pelo visto já tinha uma construção aqui. E esse é o rio Capivari. Olha, aqui já tem até uma planada aqui já para construção. Seria a primeira chácara pro lado de baixo da rua. E essa primeira chácara tá mais limpa, tem pouca árvore nela. Daqui para lá já é outra. Olha só que rocha bonita aqui. Parece ser um rio pequeno, né? Mas é bem grande. Vamos ver se descemos bem perto do rio, sem se arrebentar.
Aqui o mato tá um pouco alto, mas olha só, gente, que lugarzinho bom para um lazer. Uma cachoeirinha natural aí no terreno, olha só que coisa linda. Aqui é fundo, hein? Ó, não dá pra ver o fundo da água, não. Aqui é lugar de nadar, lugar de brincar. A primeira chácara do condomínio tem essa belezura. Olha só. E ela, esse rio percorre as quatro chácaras, gente. Então tem muito lugar assim. Que coisa linda. Um lindo lugar para tomar banho, para brincar. O tamanho dessa rocha aqui, ó. É um rio também muito bom para pescaria. Pescaria de lambari. O rio Capivari tem muito lambari, muito bagre. Principalmente quando chove. Olha só, aqui tá mais sujo. Mas ele segue para lá. Aqui já é bem mais difícil a gente andar no meio da mata. Então a gente vai subir lá na estrada de novo. E aí descemos em outro ponto, para ver o rio lá na frente, como que ele é lá. Mas aqui, gente, aqui é uma riqueza, que uma raridade, né? Ter numa chácara um rio desse, né? Um lugar para tomar banho. São chácaras sem benfeitoria. A benfeitoria que vai ter são as estradas todas ensaibradas. No mais é por conta do proprietário cercar o imóvel. Vamos subir por aqui. Eu já conheço o terreno.
uma região que tem bastante pedras, essas pedras grandes. E vamos subindo. Saímos na estradinha de novo. As estradas já estão arrumadas, só falta cascalhar. Estão todas abertas as estradas. Aqui já fica a área 2. Área 3, 4. E 3 áreas para cima daí, que é 5 e 2 aqui no alto. Então a gente tem do lado de cada rua uma chácara com fundo pro rio. Pro lado de lá também. Aqui a topografia é mais acentuada, não é tão caída igual a primeira. Então a gente vai descer lá, conhecer essas áreas. Estamos num lugar bem alto, gente. Um lugar bem alto aqui, característico da região aqui do Paraná. Essas serras, né? Bastante serra, bastante morro. Olha só.
A gente vai descer lá. Essas aqui são melhores de acesso, que pode ser construído aqui, ó, qualquer lugar aí. Pro lado direito também, um gramadão. E também tem o rio. Só que aquela primeira tem aquela parte de cachoeira lá, né? Ficou muito bonito lá embaixo. Mas tem que trabalhar uma boa ideia de fazer a rua de acesso até lá embaixo. Lá embaixo é plano, é bom de construir. Olha só, aqui já é bem melhor, olha. O acesso já é bem mais tranquilo. Só escuta barulho só da água. Bocaiúva é muita área verde, muito mato, muito silêncio. O que domina aqui é chácaras, né? A maioria da população bocaiuvense mora em chácara. São pouca gente que mora na cidade. O centro é pequeno, então. Aqui começa um declive, vai até o rio. Então, o acesso ao rio nessa daqui não é muito, muito bom, igual da primeira. Olha só, ladeira abaixo. E é lógico, né, gente, que só roçar, deixar bem limpinho, fica um gramadão igual esse aqui, ó. A pessoa enxerga lá embaixo no rio. Mas nós vamos achar um outro acesso melhor. Para chegarmos ao rio, tá uma mata fechada e uma caída muito alta. Então a gente não conhece o terreno. Não há necessidade de se arriscar, né? Olha, a área pro lado de cá já é bem melhor. Mais plena. Olha, aqui já dá para dar o seu acesso da chácara, já tá meio caminho andado para construir aqui em qualquer lugar. Aqui vai ser feito, gente, os pedidos de ligação de luz. É um condomínio de chácara legalizado, então os pedidos de luz vão ser feitos para todas as chácaras. Não vai ter preocupação e nem enrosco, né? O que tem de condomínio de chácara clandestino e depois não consegue água. É, tem muito disso. Olha só, aqui é bem mais suave. Vamos ver se nós achamos o rio por aqui.
Olha lá o rio lá. Vamos ver se conseguimos descer até lá embaixo. Aqui, cara. Seguimos o baile aqui. Acabei de me esborrachar no chão. Mas vamos embora. Vamos descer aqui. Tá bem liso, gente, porque esse aqui não. Esse aqui é o... as vacas que fazem esse carreiro. Olha só. Então tá facinho de cair. Já levei um pacote ali legal. Olha só. Aqui tá bem pisoteado os animais. Gente, que tombo veio. Aí perto do rio ali é. Bem plano nas áreas. Isso aqui são aquelas chácaras que a pessoa constrói ela do seu próprio gosto. São poucas árvores na chácara, só aqui na reserva. Olha lá o rio. São várias piscininhas naturais ali. Na verdade, aqui tem bem um estilo de uma estrada, né? Que tá bem suja. Mas tem um estilão de uma estrada ao lado da... ao lado do rio. Olha aí, é uma estrada mesmo. Olha só.
fácil de cair. Olha só, gente. Que lugar bonito. Tem muita corredeira de água. Olha só, esse rio fica na divisa da chácara, gente. Pode ser aberto acesso em qualquer lugar. Não vai estar desmatando nada. É só abrir a estrada para chegar até aqui. Ou vem a pé mesmo, abre um carreiro, uma escadaria. Isso aqui vale a pena, gente. Olha só. Que coisa linda mesmo. Pro lado de lá um reflorestamento de pinos. Não tem vizinho perto. Ah, eu vou pular lá. Olha isso, gente. Que lugar maravilhoso, gente. Coisa linda, coisa linda. Esse rio Capivari proporciona muita paisagem bonita pra gente. Temos muitas chácaras aí que ele corta as divisas. Aqui é a primeira vez que a gente tá conhecendo, olha só que maravilha. Uma terapia, né? Nossa, que barulhinho, que é uma terapia para a alma da gente. Que maravilha, gente. Olha só.
coisa linda. Que lugar maravilhoso, ficaria o dia inteiro aqui, ó. Sem sombra de dúvida, ficaria o dia inteiro aqui. Só cheio dos banquinhos naturais aqui. Só sentar e curtir a natureza. Sair da loucura da cidade. Pular agora. Apaixonado pela natureza, gente. Não tem lugar melhor, né? Vamos continuar aqui beirando o rio. Olha, vários acessos aí para ficar com a família. Condomínio e chácara, gente, 7 chácaras, 4 chácaras com fundo para esse rio. A topografia delas não é plana, mas pode abrir estrada em qualquer lugar. Lá em cima não tem mata nativa, já era um reflorestamento de bracatinga, já foi tirado. E olha aí. Prainhas naturais aí, ó, pra criança. Olha só. Um dia que nem hoje, tá o rio calmo, sem chover. Olha aí, uma prainha, gente. Olha isso. Olha aí. Prainha natural, gente, olha só. Olha aí, é bem calminho o rio aqui. Que lugar encantador. Esse rio é encantador. Vamos seguir.
Olha aqui, essa última, ela tem bracatinga. Mas essa é lenha, gente, para corte. Essa aqui não é mato nativo. Ali para cima, loja aqui perto do rio é reserva. E chegamos ao fim. Aqui é a divisa, gente. Pra lá já é outro proprietário. Lá tem umas casas lá, mas com acesso para outra rua. Aqui é o fim do condomínio. Olha só que lugar. Essa última aqui, a última chácara aqui, é espetacular, né? O barulho dessa água. E a primeira lá com o barulho da cachoeira também. Levei um baita tombo para chegar aqui, mas valeu a pena. É um ótimo lugar, gente. Um ótimo lugar para pôr a cabeça no lugar, para meditar, para pensar. Aqui. Coisa linda. A gente vai cortar caminho para não mostrar as mesmas coisas. Vamos subir pelo meio do mato aqui. A subida não é muito agradável, mas a gente corta um caminho para mostrar outras propriedades ali em cima.
Não tá um mato alto. Dá pra andar bem. O problema é a subida. Vamos subindo, né, gente? Aqui ficou mais suave a subida. É forte a subida. Jesus amado. Então aqui estão as três áreas. As quatro áreas melhor. É o primeiro onde a gente viu, a segunda, a terceira. E tem mais uma aqui, ó. Aqui no canto. Que é pro lado de lá da rua. São quatro aqui embaixo e três para cima. Aqui tem uma vantagem, gente. Ela possui um mapa individual de cada uma, mas ainda não foi demarcado. Então, como não foi vendido nenhuma,
É o primeiro conteúdo desse condomínio de chácara que a gente está fazendo. Então, se você gostou desta área, por exemplo, você pode chegar e falar: não, eu quero que meça aqui 10 mil metros ou 20 mil metros, que eu quero comprar essa parte que eu achei melhor. Ou quero aquela parte, enfim. Como é a primeira venda, tem essa possibilidade. Aí faz a divisória conforme o seu gosto. Gostei da primeira, eu quero que a divisa vá até em tal lugar. Mede seus 10 mil metros ou 20 mil metros, que são aí medidas padrões, né? Menos disso não dá, por exemplo, mais de 5 mil metros, 3 mil metros, não dá, porque não dá documentação e não chega luz. Áreas de 10 mil metros e 20 mil metros chega. Se você tiver uma área só de 10 mil metros na área rural aqui, por exemplo, que é um condomínio novo, só com essas 10 mil metros você não consegue a luz. Então, o que é feito aqui? São juntadas duas áreas de 10 mil metros, somando 20 mil metros, e faz a solicitação de vir um poste padrão, e nesse poste padrão vem dois relógios, vem um relógio adicional. Só assim para conseguir trazer luz em áreas aí menores que 20 mil metros. Tem muita gente vendendo a área de 2, 3 mil metros na área rural, mas corra disso, porque não vai conseguir documentar e nem ter luz. Sem ter luz, não pode ter nenhum poço semiartesiano. Pode ter nada, na verdade. É só o lugar mesmo. A água dá um jeito, né? Agora a luz é essencial. Olha lá onde nós entremos, lá embaixo, lá. Então o ideal é construir aqui pra cima, aqui, ó. Onde é mais plano e pertinho. Essa área aqui, ó, para cima da estrada que pega aqui, ó, é uma área seca, é uma área que não tem água. Mais de 10 mil metros. E ali logo para cima tem mais duas áreas de 10 mil metros. Então a gente vai mostrar elas para vocês. E aí finalizamos. Aqui tem duas áreas para cima dessa estrada e esse meio aqui, ó. Esse meio é uma área de 10 mil metros. Mas a vista lá de cima, gente, também compensa. Então, hoje tiramos o dia para subir daqui. Meu Deus! Nós vamos chegar lá em cima. Essa rua termina ali em cima. Nós vamos aqui para a direita.
também tem uma rua antiga aqui, ó. Já ficou de acesso para uma chácara. Olha a vista. A vista aqui é privilegiada, gente. Ó, aqui já tem até um espaço bem pleno para a construção da casa. O chalé. O chalé fica bom aqui. Nós vamos ali no umas pedras bonitas aqui, ó. E muitas dessas pedras aqui na região. Olha só. Olha a vista, gente. Bocaiúva, o centro está naquela direção. Lá embaixo está o portão onde iniciamos o vídeo. E aqui é uma das chácaras. Aqui tem duas chácaras. Um lugar alto. Chegar no lugar mais alto do condomínio. Aquela casinha lá, ó, é aquela depois do rio. Que eu falei que terminou o condomínio lá, tinha umas casinhas pra frente, pra você ver como a gente andou. Aqui tem uma cerca, a divisa. Pra onde olha, aqui tem vista bonita, gente.
Que silêncio. Vamos subir mais um pouco. Que lugar top. Não tem o rio, mas também tem uma vista que faz muito bem pra gente. Para construir um chalé aqui em cima, uma chacrinha de lazer, é muito bom. Olha ali, ali começou as árvores altas, é o fim do condomínio. Aqui é a última chacrinha. Então, gente, para finalizar, são 7 chakras disponíveis. Repetindo, tem a possibilidade. Se você gostou de uma, aonde a gente passou ali alguma área, você falar, ah, não, eu quero 10 mil metros aqui, ou 20 mil metros, ou 30 mil metros, enfim. O topógrafo vem e mede bem certinho, faz um mapinha individual da área. Hoje nós já temos 7 mapas individuais. A gente passou pelas 7 chakras, filmando um pouco de cada uma. Terminamos aqui em cima. 3 chakras com vista para a serra, sem água. E 4 chakras com o fundo sendo o rio Capivari. Tá certo? Então, se você gostou dessas chakras aqui, a gente está disponível no WhatsApp. Só mandar uma mensagem no WhatsApp, a gente responde bem mais rápido. Ou deixa o contato aqui nos comentários, que a gente está lendo todos os comentários. Tá certo? Então, se você ficou até aqui, muito obrigado. E a gente termina o vídeo aqui.